E agora a gente faz o quê, mano? Fala aí, fala aí. Mano, mano, é a hora que você me trolla agora. E aí, vamos fazer o quê? Ah, mano, vou comprar um Goblin aqui. Vamos trollar de Goblin. Cara, mago 6, velho. E divindade tá difícil demais, mano. Fazer os 6 magos, cara. Vamos tentar fazer 6 goblins aqui. Se os caras não trollar a gente. Ixi, já não veio o goblin, cara. Ó. É, fala aí, Gabriel. Tu conseguiu ganhar, mano? Do maguinho lá? Eita, peraí, chega, chega. 100 sit-ups, 100 squats and a 10 km run every day. Cara, o Maguinho tava dando trabalho, velho. Quando eu comecei a ganhar de você, mano, eu tava perdendo pro Maguinho, cara. Eu não conseguia parar. Eu silenciava todo mundo com o Xamã, mas eu não tinha dano pra matar os caras antes do silêncio acabar, velho. Aí trollou. Cara, olha a quantidade de cavaleiro que veio, velho. Eu não vou fazer cavaleiro de novo, não, mano. Boa noite, Dom. Boa noite, Dom. And I'm all out of trees. Valeu, hein, Dom. Boa noite, cara. Até amanhã. Até hoje, né? Até hoje, mano. Até hoje. Falou, falou. Impressive coin. I'm amused. Mano, 10 guerreiros, mano. Tem que botar até o Zeus, velho. Ou, o Zeus não, o Deus da guerra. Cara, parece que vai vir uns bagulho aqui, mano. Mano, vamos ver os goblins aqui se a gente consegue fazer Goblin 6, velho. Seria top, hein? Always one step ahead. Dá pra tentar, velho, Goblin 6 com bruxo, hein, mano? Só que pra isso teria que vir um Venomancer. Venomancer, sei lá. Peraí, deixa eu... 100 push-ups. 100 push-ups. 100 sit-ups. 100 cara, o problema é que eu roletei aqui e não veio o bombardeiro ainda, mano. Cara, já era pra ter vindo o bombardeiro, cara. Se não vier o bombardeiro, melou, velho, o Goblin. Melou, melou. Cara, e o vídeo de amanhã eu acho que eu vou botar de tarde, velho. Que não vai ter como eu fazer a edição agora, mano. Que depois dessa eu vou dormir, velho. Não vai ter como fazer. Pra cair o vídeo 10 de amanhã. Eu vou tentar colocar umas 4 da tarde. Ô, Michael, eu vou tentar fazer um negócio aqui, mano. Vou tentar fazer aqui. O meu objetivo principal é os 6 goblins. Goblins love timber! Mas aí o que der pra fazer depois... Olha. Cara, a gente tá muito forte, velho. Muito forte mesmo. A gente vai manter essa série de vitórias aqui por umas 5 rodadas fácil aqui. Só que o problema é que não veio o bombardeiro, mano. Não veio o bombardeiro. Ô, Icaro, essa daqui é a personalizada, mano. Essa aqui é pra sair. Essa aqui é pra fechar a live. Aí eu tô jogando com a galera aqui, com o pessoal do canal. Ô, Paulo, consegui, mano. Consegui monetizar. Cara, a gente já tá com 4 peças de nível 2 na rodada 6, velho. Isso é absurdo. Impressive coin. I'm amused. Salve, Ícaro. Eita, o Gustavo aí trollou, mano. Aí já era, hein?
E, mano, passou um bombardeiro e eu não comprei. Eu sou um cego, mano. Meu Deus do céu. Meus amigos da Rede Globo, do canal brasileiro de televisão aqui do YouTube, mano do céu. Eu não comprei o Goblin. O bombardeiro que era o que faltava, mano. Mano, eu sou muito cego, velho. Ô Bruno, nas primeiras rodadas eu concordo, cara, que é um pouco de sorte, mano. Que às vezes é um pouco de sorte, velho. Agora no late game, mano, se você não souber manjar das paradas aí, mano, eu vou rodar com tanto cuidado agora. Ó, veio logo dois, mano. Já era pra eu estar com essa desgraça no nível 2, mas não. Vamos lá, clicar ligeiro pra roletar. Pra passar. Pô. Mano, olha o... Cara, olha os meus goblins. Onde é que tá, mano? O Menezes tá roubando meus goblins tudo, mano. Mano, até o Bruno tá com meus goblins, velho. Os caras estão com muito goblin, velho. Os caras querem que eu perca mesmo. Os caras querem que eu entregue o jogo. Mano, aí trollou demais, velho. Cara, olha a quantidade de besta aqui que apareceu, mano. Mano, não vai dar futuro não, pô. Vai morrer. Mano, o cara já tá com a desgraça no 3, velho. Cara, o cara tá com dois desse dois. Mano, pera aí, pô. Pera aí, cara. Vamos com calma, velho. Caraca, eu achei que eu tava forte, mano. Cara, olha o que o cara fez, mano. Mano, o cara tá com todos os meus goblins, cara. So many pretenders to the throne. Salve Pedro, mano. Canvas? Cara, eu agora. Turning it off and on again? Cara, não sei o que eu faço aqui, mano. Vou ter que. Era pra eu ter comprado as desgraças da besta. Porque se não desse certo os goblins, que obviamente não vai dar, eu mudava pra besta, que eu já tenho um Tusk. Mano, o cara pegou tudo, velho, dos goblins, velho. É, eu vou ver aqui, mano. Mas eu quero trollar, mano. Eu quero pegar o goblin primeiro. Eu quero fechar a goblin 6 e o cara vai ficar chupando o dedo, mano. Impressive coin. Mano, eu vou fechar Goblin 6 antes dele, mano. Questão de honra agora, velho. Come with me if you want to live. Cara, pra ter comprado esses unicórnios na tempo pra ficar vendendo unicórnio. Como é que eu espero o cara morrer? O cara tá 100% igual a nós aqui, mano. Só que o cara tá liseiro, o cara já roletou muito, velho. Ó, ele vai ficar esperando esse Goblin aqui um século, porque eu tô com um, duas estrelas e dois, uma estrela. Ele vai esperar até amanhã de manhã, que eu não largo meus goblins, não largo. Vai morrer os dois abraçados, sem goblin. Eu vou focar no nível primeiro, tô focando na economia. E eu vou tentar pegar nível rápido primeiro pra fazer o goblin logo. Mano, vai morrer os dois sem fazer goblin ser nessa desgraça, mano. Vai morrer os dois abraçadinho. Tome, veio pra mim aqui, ó. Segura, meu Gobs. Strangler vines and deadly nightshade. Aren't they just the cutest?
Mano, eu duvido ele fazer isso aqui trem, mano. Só se ele gastar o ovo. Ó, ele tá precisando só de um, mano. Ele já tem um ovo. Caralho, que sorte, velho. Só que não vai vir esse um não, mano. Não vai vir que eu tô pegando esses goblins aqui. O Soul Break, velho. Vou pegar tudo, mano. Jequidama de goblins, hein. Mano, diga isso não, mano. Que eu tô aproveitando a série de vitórias aqui pra subir ligeira a economia. Diga isso não que dá azar, velho. Mano, não diga isso não que eu vou perder pro Gustavo. Ah, sim. Ah, sim, mano. Chega, deu medo aqui, velho. Ó, 8 vitórias também, mano. Ó, o Menezes pegou a gente e ganhou, mano. Obviamente, né, que o cara tá muito mais forte que a gente aqui. O cara tá com peça 3, mano. Ó, vamos ver. Ele não vai fazer isso aqui três não, mano. Não vai. Have you tried turning it off and on again? Eita, mano, o cara tá cheio de... Mano, tomara que a gente não caia contra ele. Ó, se eu pegar 50 de ouro, aí beleza. Não importa eu cair contra ele não, mano. Eu vou ficar com os 5 de juros aí até o talo, velho. E aí eu vou pegar o nível 8 rapidão. Pegamos o cara, velho. Pegamos o cara. A gente agora upou pro nível 6. Colocou uma peça a mais. Eu não sei se vai dar bom, velho. Talvez dê bom, hein, galera. Talvez dê bom. Opa. Opa. Mano, é porque esse bicho 3 é muito tancudo, velho. O cabo é muito tancudo demais, mano. Opa. Empatou, mano. Cara, a gente perdeu a série de vitórias porque empatou, velho. Mas eu não perdi pra ele. Chupa o meu goblin. Mano, empatou, velho. Caraca, moleque. Empatou, doido. Caraca, mas foi ruim porque a gente perdeu a série de vitórias, velho. Mas não perdeu, mano. Mas não perdeu. Aqui é assim, velho. Friendship is magic. Mano, ó, vou começar a vender unicórnio aqui, velho. Pra ganhar uns dinheirinhos. Caraca, velho. É porque o tanque dele tancou demais, mano. A gente tinha uma peça a mais. Aí meio que equilibrou um pouco, entendeu? Mano, essa foi muito louco esse empate, velho. Muito louco isso, velho. Cara, é difícil pra caramba acontecer empate, velho. Muito difícil, velho. Vocês são privilegiados, mano. Maluco, velho. O cara... Mano, mas a gente perdeu a série de vitórias, pô. Não existe, mano. Como é que o cara com 100 de vida perdeu a série de vitórias, velho? Ó o Menezes com 10 vitórias aqui seguidas e nós não. Chupando o dedo agora. Goblins love to talk shop. Vou upar só com juros agora, velho. Mano, ele fechou, velho. Sou break 3, mano. Fechou, velho. Só que ele não faz essa desgraça doce, nós tá segurando. Mas ele usou o ovo. Mano, daqui a pouco a gente começa a ganhar dele, velho. Daqui a pouco. Guerra dos Goblins. Cara, se ele perder, mano, aí lascou pra ele, porque ele perde a série de vitórias, velho. Martelo. Cara, tomara porque eu tô level mais alto que ele, mano. Tem que vir antes mesmo. Porque eu tô level mais alto, cara. Se não vir antes é roubo. Mano, é duelo de goblins ao vivo aqui, mano. Só que infelizmente aquele empate me ferrou, velho. Aquele empate não foi bom pra mim, velho. Agora eu preciso arrumar outra peça aqui. Pra colocar no meio, velho. Eu não sei o que é que eu vou comprar aqui agora ainda. Mano.
Mano, eu sei que o bagulho tá louco, velho. Cara, a gente tá tão forte que olha o 2K de pin, mano. Apesar que o 2K de pin tá na série de derrotas, eu acho. É série de derrotas, o cara tá. Cara, eu preciso upar, botar uma peça 2 urgentemente aqui, mano. Eu acho que vou fazer assassino, velho. Vou fazer assassino aqui, mano, eu acho. Pra ficar com o Goblin assassino e tal, pra ver se melhora um pouco. A gente já tem um sobrebreak aqui. Outro assassino aqui. Ó, deixa eu ver se vai dar bom, hein, galera. Eu vou fazer a sinergia de assassino e de besta. Só que pra isso eu tirei o Soul Break 2, mano. Mas a gente ganhou duas sinergias aqui, talvez valha a pena. Goblin Bruxo, vou tentar, mano. Vamos tentar aqui, só porque você pediu, cara. Só porque você pediu, eu vou tentar, mano. Goblin Bruxo, hein. Agora eu preciso do Venomancer, cara. Talvez os assassinos sejam meio ruim, velho. Mano, velho, perdemos pro bruxo, mano. Falou em bruxo, perdemos pro bruxo. Olha a cobra do cara, velho. O cara ganhou na cobra, mano. Tem que comprar uma cobra dessa pra mim também. Ó, oh, o Menezes perdeu, mano. O Menezes perdeu. Oi! Perdeu. Ó, oh, compramos a cobra, hein? Compramos a cobra. Deixa eu botar a cobra aqui. Agora a cobra sem item de mana é cabuloso, hein? Não é bom, não. Só que agora quando eu botar aqui, eu faço energia de bruxo também já. Vou comprar um médico aqui também. É, o profeta vou vender que eu não tenho mais unicórnio, não, pra ficar traficando unicórnio. Ô, louco, o Gustavo vê o Venomancer, velho. É verdade, ó. Eu queria, mano. Salve, Jefferson, cara. Salve, salve, mano. Mano, a gente perdeu de novo, velho. Caraca, eu nem vi, maluco. E aí, William, cara. Boa noite, mano. Mano, a gente tava tão bem. Perdeu duas seguidas aqui. Your fear sustains me. Eita, que o bagulho tá meio louco aqui. Mano, olha quem pegou os meus goblins. Olha quem pegou o Venomancer antes de mim. Mesmo eu estando um level mais alto que ele. Isso é um roubo, cara. Tomara que ele perca da gente. Agora, como é que perde com um monte de peça 3 desse? Não perde, velho. Mano, a gente agora virou a casa da mãe Joana aqui. Cara, 3 seguidas, mano. E aí, André Roxo, mano. Salve, salve, mano. Maluco, enquanto eu não fechar Goblin 6 aqui, mano, acabou, velho. Mano, é o bode do Gustavo, mano. Eu vou upar pro 8, que é pra vir o Goblin lendário. E agora, vou fazer umas sinergias cabulosas. Vamos fazer a cobrinha no canto da parede é ruim. A cobrinha no canto da parede é ruim, mano. Cara, agora vem o Goblin 6, então nível 8. Vendeu os Tusk, mano. É, não vai dar pra deixar ele 3 não. Vamos vender. A galera tá mandando, vamos vender. Always one step ahead. Ô, Bruno, essa é, mano. É peça.
Aí o Venomancer veio, hein? Vou colocar ele no lugar. Caramba, velho. Pera aí. Deixa eu tentar procurar o sexto Goblin. Opa, médicozinho é bom, né? Médicozinho. Cara, eu vou tirar esse bicho aqui. Vou botar o médico. Vou botar esse aqui no Venomancer. Cara, eu tô com esses dois Soul Break aqui. É porque ele dá dano pra caramba, velho. Mas dava pra eu tirar um já. Bruno, calma aí. Meça suas palavras. Mano, os caras não podem nem chamar o diminutivo. Mano, cuida. Mano, eita, mano, perdemos por dois caras de ping de novo. Caraca, a gente já é o antepenúltimo, mano. A gente ficou em primeiro 20 rodadas, velho. Mano, eu vou tirar a cobra, né, velho? Vamos tirar a cobra, vamos tirar a cobra. Beleza, agora tá vindo o Goblin aqui. Goblins. Tirar a cobra. Colocar o Venomancer. Vamos lá, Venomancer. Deixar assim pra ver se o bagulho dá bom. Vamos procurar agora os goblins. Um ovo é bom. Ovo é bom. É. Mano do céu. Eu vou ter que upar pro nível 9 desse jeito. Cara, o cara tá conseguindo botar muita cobrinha, velho. Aí tá trolando demais aqui, velho. Ah, não, mano. Não acredito não, pô. Tava ganho essa partida, velho. Eu vou upar pro 9 mesmo, velho. Mano do céu, velho. Beleza, o cara 2 aqui. Mano, vou vender esse cara aqui e vou upar pro 9, que é melhor. Correu um dinheirão aqui, mano. Mano, eu vou tirar um Soul Break desse. E vou colocar mais um tanque aqui pra ver se dá um reforço, mano. Porque tá precisando de reforço aqui, velho. Na frontline aqui. Porque tá cabuloso, mano. Cara, eu vou tirar esse... O Tusk... Meu, saiu o Venomance, pelo menos. Eu vou tirar o Tusk, velho, aqui já. Que não tá servindo pra nada. Eu vou deixar os Goblins pra mexer essa energia. E aí, vamos ver, cara. Mano, vou recuperar aqui, mano. Ó, o Gustavo pegou a gente, já sentiu o poder do Goblin, hein? Um homem sem chifre não tem defesa, né, mano? É um animal indefeso. Launch Mark 11 Armor. Timber! Cara, vou vender esse Tusk velho aqui, que não vai servir pra mim. E agora eu coloco o Venomancer aqui. Vamos ver se vai dar bom agora, hein? Vamos ver se vai dar bom. Cara, essa cobrinha eu não vou usar mais não, velho. Eu vendi o Tusk, velho. Vou usar mais não a cobrinha, galera. Vou usar mais não, velho. Vou usar mais não. Caramba, desgraça mesmo. Perdemos aqui, pô. O... Cara, melhor eu sou o Ria. Sou o rapper, velho. Cara, porque agora eu preciso do Goblin 6 urgente, mano. Ó, vou botar o ovo no Venomancer, velho. Se não vier o Goblin 6, mano. Goblin 6. Cadê você, bebê? Opa, Venomensa. Pronto, agora sim, Venomensa 2. Vende tudo e faz diamante. Olha a ideia dos caras aqui, mano. Os caras querem que eu perca, velho.
Ó, não precisou não, velho. Botar o ovo no Venomancer. Deu bom, deu bom. Vamos em busca dos Goblins aqui, mano. A gente tá quase deixando os caras três aqui, velho. Eita, mano, esse aqui dá pra botar no nosso Sky. E aí eu vou botar esse escudo no Sky também. Pera aí. O Sky tá com item. Cadê o Sky com item? Beleza, aqui. Vamos lá, Goblin 6. Goblin 6, por favor. Mano, veio o helicóptero, velho. Eu vou comprar o helicóptero, mano. Vou comprar com o helicóptero, dá bom. Mano, eu vou fazer esse bicho 3 aqui, velho. E aí eu boto o helicóptero, faço a paradinha 4. Faço o mecânico 4, mano. Um helicóptero aqui, hein? Eu tive que tirar a cobra, mano. Helicóptero da mecânica, vai dar bom. Todo mundo vai se curar pra caramba agora, mano. Ó, já pegamos o pincelito aqui. Metemos uma pincelada nele. E agora a gente tá com o Soulbreaker 3, mano. Tá achando que é só o Menezes que faz peça 3, mano? Cara, o Menezes também tá pelo Goblin Lendário, mano. Só que o Menezes tá 7, velho. Cara, tá faltando só um desse aqui pra fazer o cara 3, velho. Vem, Goblin. Meu Deus, meu amigo. Não veio. Mano do céu. Agora talvez dê pra nós ganhar aqui o negócio. Cara, tem que vir mais um carinha desse aqui. Cara, eu deixo esse bicho 3. Mais um desse eu deixo ele 3. Não, mais dois desse. Agora a galera tá se... Eita, mano, o helicóptero morreu sem usar ultimate, aí trollou. Mas o nosso Sky aqui vai tá batendo demais, mano. Nosso Sky aqui, por causa desse item aqui, mano. Tá batendo muito, mano. Ah, só tomou uma chapuletada do Sky aqui, né? Cara, cadê você, meu goblinzinho? Cara, não sei se eu junto dinheiro. Xiii, mano, chegou o coração, parou, velho, quando eu vi o Dark, mano. O Dark faz bruxo 4, mano, mas não tem espaço pra ele. Tem se eu fizer esse cara 3, mano. Cara, mas eu não posso comprar o Dark, velho. Eu quero é o Goblin, mano. Eita, vem um ovo. Vou guardar o ovo. Que aí o ovo eu faço esse cara 3. Aí eu vou poder comprar o Dark. Vou guardar aqui pra comprar o ovo. Vendeu o Venomance, né, galera? Eu não faço esse cara 3, não. Nunca, velho. Nunca. Pronto. Agora... Beleza. Mano, a gente pegou o bruxo aqui, velho. Mostrou quem é que manda. Opa, itens, eu gosto. Opa, mais itens, gosto mais ainda. Ixi, chega o coração, parou de novo, mano. Mano, eu vou meter outro bicho desse aqui, mano. Pera aí. Isso aqui no assassino. Beleza, isso aqui pra ficar imune, a magia, né? Magia negra, é bom ele ficar imune. Esse aqui, beleza, pra dar esse item bolado nele. E esse aqui, mano, vou botar aqui na casinha, vou botar nesse cara aqui. E agora o bicho tá magudo. Vamos roletar em busca do Goblin agora. Nada de Goblin ainda. Nada de Goblin ainda. Mano, pra que Goblin 6, mano? Se a gente já tá atacando o terror nos caras aqui agora. Always one step ahead. Cara, o Venomancer 6, mano. Tá tancudo e magudão, né, velho? Mano, já de novo tu? Não quero você, mano. Outro ovo. Obviamente nós vamos comprar esse ovo. Só que eu não quero vender nenhum desses, que eu tenho chance de deixar esses caras 3.
Então vou guardar pra comprar na próxima. Cara, ia ser muito bom, cara. Tá faltando um Goblin lendário aqui, mano. Eu acho que era pra eu estar juntando dinheiro já pra tentar level 10, mano. Eu acho. Aqui o profeta, mano. Opa, mais itens, mais itens. Gosto, gosto. No Skype ele ficar tancudo. No Skype ele ficar danudo. E pro bicho ficar aqui armarudo. I'm an Easter egg. You found me. Opa, outro helicóptero. Aí sim, pai. Vou travar aqui, vou travar. Deixar aqui em armarudo aqui. Vou deixar esse cara aqui armarudo. O profeta no lugar do Sky, mano? Como assim, mano? Mano, os caras acham que eu tô fumando merda aqui, mano. Nós trola, mas... Eu vou meter o ovo no helicóptero mesmo, mano. Quando o helicóptero passar, eu jogo o ovo. Mano, cadê o Menezes aí que pegou meus golpes? E aí, Menezes? E aí, mano? E aí, mano? Pega os golpes aí, mano. Pega os golpes aí, pô. Vamos tacar ovo do helicóptero aqui agora, mano. Deixa eu só roletar pra ver se não vem o... Agora segura meu disco voador, mano. Mano, agora acabou pros caras, mano. Se o helicóptero usar ultimate... O helicóptero usou ultimate aí, mano. Acabou, velho. Essa foi boa, Bruno. Essa foi boa. Ó, o bruxo já trocou os caras de... Eita, mano! O assassino já pulou direto na cobra. Eita, mano, os caras deram um escudo na cobra, mano. Ah, acabou, mano. O helicóptero meteu-lhe o dano. Mano, parecia agora o helicóptero no Rio de Janeiro. Quando tem aquelas operações na favela. Trrr, metralhando os caras. Vou botar isso aqui no helicóptero ou no mago? No helicóptero. Mano, olha a quantidade de vida desse cara, mano. O cara tá tipo o deus da guerra, mano. O helicóptero, mano. Mano, não vem golpe, mano. Cara, tomara que o Menezes voe agora pra nós pegar nossos goblins de volta. Cara, olha o helicóptero, como é que ele vem. Mano, esses bichos estão muito imortal, cara. Eles estão ganhando 40, ó, morreu pra aprender? Pega o nosso goblin aí, Menezes. Isso é o que dá, pegar o goblin dos amigos. Mano, isso aqui eu não vou silenciar ninguém, obviamente. Ah, dá pra fazer isso aqui, mano. É bem mais confiável. Vou botar a daga de teleporte nesse cara aqui, mano. Cadê o Gob? Eita, ó, o cara morreu, já veio... Já tá vindo as peças, Gob. Ó, tá vendo aí? Só foi o cara morrer. Ó, o Menezes morreu, tá vindo os Gob. Tá vendo, ó? O Menezes morreu, tá vindo nossos goblins. Mano, o cara tá com 3k e 600, mano. Olha a recuperação de vida do cara, velho. Imagina com sinergia de goblin. E esse outro 3k e 200, mano. O bicho nem tá tankando. Nem tá tankando. Ó, morreu, né? I'll never get a bigger bounty than kid with a straw hat. Cadê o Goblin 6? Meu Deus do céu. Mano, tá faltando só o Goblin 6. Essa build vai ficar insana, velho. Se deixasse esse cara 3 também, velho. Ficaria insano, velho.
Cara, o Soul Break tá muito forte, véio, por conta dos itens. Cara, ainda pegamos essa máscara aqui, vamos meter no Soul Break aqui, mano. Vai ficar 340 de dano, olha isso, mano. Mano, até Deus vem, velho. Só não vem, mano. Vê umas 20 profeta dessa. Ninguém quer você não, profeta. Ninguém quer não, velho. Eu só quero o meu Goblin pra eu viver feliz. Se vier o Dark, eu pego sim. Que aí eu coloco nele. A profeta não quero não, mano. A profeta não quero não. Apesar dela fazer bruxo 4, eu queria o Dark, eu queria o Dark. Que aí eu tirava um bicho desse e botava... Cara, a gente tá atacando muito de terror. Cara, imagina com o Goblin 6 isso daqui, velho. Mano, ó, os caras não estão tirando nem vida, velho. Mano, ele não tira nem vida dos nossos tanques. E o cara tá com 10 peças, mano. O cara tá com 10 peças, a gente tem 9. E a gente termina o jogo com 9 peças. Não vem, velho. Mano, o cara tem 10 peças, a gente tem 9. E a gente ganha dele com as 9 peças no campo. Dá pra vocês? Mano, esses tanques tão imoral, velho. Esse tanque de guerra aqui tá imoral, mano. Olha isso, 41% de resistência mágica, 20 de armadura, 230 de dano, 3k e 600 de vida. E a recuperação de vida do cara, mano. E morreu. Agora o cara deu trabalho, hein? O cara deu trabalho. Eita, mano, não vai vir um Goblin, mano. A gente vai ganhar e não vir um Goblin. Não acredito não, mano, que você vai perder. Mano do céu, não acredito nisso. Perdemos. Ó o Dark, mano. Desgraça, mano, desgraça. Não quero mais fazer você 3. Não quero mais. Vamos fazer sinergia de bruxo 4. O Dark eu quero, mano. Aquela bruxa eu não queria, não. O Berserk tá entalado de item. É, tá com... É, tá mais ou menos. O nosso Soul Break aqui tem mais item. O nosso Soul Break aqui, ó. Ó, o Dark usou ultimate agora, os caras, apesar que não serve de nada, vamos ganhar aqui essa bagaça, hein? Agora passamos o carro. Oxe, o cara tá ganhando lava na tela dele, como assim, velho? Que absurdo! Mano, agora eu tô... Tô deveras preocupado. Dois... Não! Mano, eu vou quitar, velho. Dois deus de trovão na mesma mão e não vem um golpe, velho. Cara, vem até ovo, mano. Mano do céu, velho. Cara, o cara tá nível 10, velho. E nós, nível 9, gastando 500 mil reais, mano. Cara, a gente gastou mais do que em barras de ouro aqui o dinheiro. Mano, não tem condição, velho. Desse Goblin não existir, mano. Será que os caras tirou do jogo, velho? Mano, não é possível, velho. Não é possível, cara. Ó, agora a gente ganhou aqui, hein? E ganhou lá. Pronto, acabou essa bagaça. Gastei 5 mil reais. 5 mil reais. E o Goblin não veio. Mano, ó, 302 reais gastos procurando o Goblin 6 e não veio.